Do YouTube, Alisson Maia por aqui, dando uma ajustada no vídeo para que você não perca essa fórmula do sucesso que eu desenvolvi para você aí agora. Tá todo mundo me perguntando qual a fórmula do sucesso, como eu faço para atingir meus objetivos de maneira mais rápida, eficiente, eficaz, produtiva e fazer um monte de coisa. Porque acontece o seguinte: como que as pessoas têm o mesmo número de horas e ao mesmo tempo fazem muito mais coisas que o outro, logo se fazem mais, produzem mais resultados. Por que que você até agora não conseguiu chegar no estado que você está? Eu desenvolvi aqui uma fórmula do sucesso, no qual eu digo simplesmente o seguinte: o primeiro passo que você tem que saber é: saiba o que você quer. Tem muitas pessoas que ficam perdidas na vida, não sabem o que está querendo. Porque enquanto você não souber aonde você quer chegar, todos os caminhos servem. Lembra disso? Eu tenho até uma canequinha aqui que hoje ela não está aqui na minha sala, que diz exatamente isso. Ó, tá ali, ó. Todos os caminhos estão errados quando você não sabe aonde quer chegar. Então o primeiro passo da forma do sucesso é saber aonde você quer chegar. O segundo passo é o seguinte: é transformar os seus desejos, os seus sonhos em ações. Em ações que vão te gerar resultados. Você tem que traçar quais tipos de ações que eu preciso fazer para que eu consiga tal resultado que eu desejo, certo? Terceiro passo, avaliar esses resultados. Muitas pessoas, assim como eu, por exemplo, estou fazendo um vídeo aqui no YouTube, eu quero chegar a 30 mil seguidores até o final do ano. Esse mês eu quero chegar, de abril, eu quero chegar a 1.000 seguidores. Então, esse, né, é o meu resultado, é a minha métrica para o mês de abril. Então, eu conto com a participação de você para que você compartilhe esse vídeo, mostre para amigos no WhatsApp, no Facebook, onde quer que seja, para que isso seja elevado e produzido todo o resultado que eu almejo, porque eu conto com a sua participação. Então, tem que avaliar os resultados. E o quarto passo é ter flexibilidade na mudança de comportamento. Porque se eu estou fazendo umas ações, alguns tipos de comportamentos que não me está trazendo resultado, logo eu estou indo na ação errada, no caminho errado. Então, o que que você tem que perceber para que você consiga ter sucesso em qualquer área da sua vida? Seja financeira, seja amorosa, seja de saúde física, qualquer que seja a área que você quer ter um sucesso, você precisa seguir esses quatro passos simples. Pô, é muito fácil. Família. Eu quero melhorar a minha família. Mas melhorar está muito subjetivo. O que seria uma melhora para mim? Eu, por exemplo, resolvi ajudar a minha mãe a cuidar do meu avô. Então, eu já falei em outros vídeos que eu tenho, saio mais cedo aqui do meu espaço, chego e fico lá com meu avô, conversando, trocando uma ideia, fazendo todos os cuidados necessários que ele precisa. Isso é o que eu desejo. Eu quero ajudar minha mãe para mim melhorar o meu pilar familiar. Quais ações que eu tomo? Exatamente isso. Eu tenho acompanhado meu avô no período da noite. Eu chego lá por volta de 9 horas. Por que que eu chego tarde? Porque meu avô tem hábitos noturnos, viu, pessoal? Só por conta disso. Então eu chego lá 9 horas, fico até umas 11h30 com ele. E lá a gente troca uma ideia, eu faço toda aquela educação com ele. E o que que eu avalio? Eu avalio para ver se o meu avô está gostando. Por quê? Pensa para você ver. No caso meu, eu tenho que colocar a fralda nele, né? Agora eu estou tentando usar essa psicologia positiva a fim de que falar: não, avô, é bom que o senhor dorme mais confortável, o senhor não precisa levantar à noite e tal. Isso é, eu estou avaliando e aos poucos ele está compreendendo. E a flexibilidade de mudar o comportamento? Foi. Volta. Foi o que eu fiz, né? Eu ficava, por exemplo, até mais tarde aqui, e chegava lá, dava pouca atenção, simplesmente trocava. Não, eu mudei o meu comportamento, eu fui flexível, eu comecei a chegar mais cedo e logo eu consegui resultado desejado. Então, se você gostou desse vídeo, fez sentido para você, quer desenvolver, ter sucesso em todos os lados da sua vida, siga essas quatro formas que eu te garanto que isso vai mudar. Sempre, sempre, não deixe de fazer ações corretas.
Beleza? Então, deixa a sua energia do bem, deixa seu comentário, algum tipo de vídeo que você quer que eu faça, que isso pode ajudar não só você, como demais todo esse meio, né, que nós estamos vivendo, que todo mundo está procurando uma busca desenfreada pelo sucesso. Então, vamos ajudar essa corrente do bem a proferir toda essa mensagem de luz para todos vocês. Eu desejo meu amor, a minha paz, a minha prosperidade, tudo para você, que você seja iluminado todos os dias na sua vida. Valeu!